quadro novo no canal Pipoca e Nanquim, filmando quadrinhos. Eita, episódio piloto, em breve vai ter vinheta nova e tudo mais. Este é o quadro homônimo. Não, homônimo, homônimo é o mesmo nome. Mesmo nome, é quase homônimo ao Criando Quadrinhos. Que a gente destrinça o processo aqui de produção de um HQ 100% original. Sim. Dessa vez do nosso filme 100% original. Desdobramento do Criando Quadrinhos. Desdobramento, né? Cara. O irmãozinho. O irmãozão nesse caso. Irmãozão. Mano, vocês lembram quando a gente tinha o plano de ser uma produtora, velho? Lembra disso? A gente chegou antes a conversar. Do Charlie Brown. Lembro bem. Não, senhor. A gente tinha planos depois da inauguração da editora. Sim. Vamos fazer uma produtora, vamos criar uns documentários de quadrinhos. Você lembra que a gente chegou a ter a ideia de fazer uma série de entrevistas? A gente ia chamar várias pessoas e tal, cada episódio ia ser uma entrevista diferente. É, e fazer... Tinha até uma hamburgueria que ia ser a parceira nossa. É, chegamos a trocar ideia com o parceiro. Começamos a ver equipamento, estudar a variação do logotipo pra CPN Productions e tal. É, PN Produções, né? É. A gente chegou a correr atrás disso, chegamos até a ter reuniões com o Prime Videos. Sim. Sim. Nunca virou nada. Que bom! Porque olha essa parceria com a Monolito Produções. Num filme original de Ojiva, nos mostrou que a gente não sabe nada do meio de cinema, cara. Porque a produtora tá ensinando como é que se faz pra nós, cara. Sim. Que absurdo que tá sendo esse trabalho do nosso filme de Ojiva, mano. E a ideia, pessoal, desse quadro aqui, pô, que nem você falou do Criando Quadrinhos, que a gente fala sobre todos os processos. Sobre o processo de roteirização, processo de letramento, da arte, até do pós, né? A gente tenta abarcar. Todos os dias a gente traz uma etapa diferente. Tem programa na gráfica. Tem programa na gráfica, exatamente. Mostrando na gráfica. Aqui é a mesma coisa. A gente está vivendo uma experiência tão, tão, tão bacana ao lado de vocês, de todo mundo que apoiou no Catarse. É. E se não apoiou ainda, tá por na favor, hora aqui, ó. O ingresso digital para você assistir ao filme. Segue a venda no Catarse, um novo Catarse que a gente abriu para poder vender mais ingresso e, portanto, trazer mais audiência. Exatamente. O sustento do filme é a audiência. E né? A gente está vendo esse momento tão incrível que a gente resolveu compartilhar com vocês a experiência também. É. Tem que ter registro disso, né? É um negócio fenomenal, é histórico para a editora Pipoca e Nanquim, histórico para o cinema brasileiro, né? É histórico. O Bruno falou bastante já nas lives que ele tem feito e às vezes a gente participa também dessa produção, como é que é. Mas é melhor. Dessa maneira aqui, né? Um programa só, deixar editado, tudo bonitinho, com muita foto, muito vídeo, pra vocês terem noção do tamanho desse projeto. Com certeza. Que é algo assim que eu não estava preparado pro tamanho. Nenhum de nós estava. É um negócio muito louco. Nenhum de nós estava preparado. A gente preparado. Fica falando, vai rolar e tal, Catarse, torcendo, trabalhando é pra descomunal acontecer. É descomunal o que tá acontecendo. Tal, tal, tal. E agora que está acontecendo a filmagem mesmo, a coisa engrenou de vez, bicho. Eu fiquei atônito, Drago. Eu falei, que isso? Que isso? E é muito... Eu me senti em Hollywood. Que é isso? Muito louco, né? Porque quando eu fiz o programa de lançamento do Arena aqui, eu contei todo o histórico do pré do Arena. Que era pra ser um filme. Que era pra ser um filme, né? Que eu tinha o roteiro e tudo que eu corri atrás. E eu falei assim, pô, é outro mundo, galera. É outra parada. Você vai tomando contato com as produtoras. É outra coisa, completamente diferente. E agora a gente tá vivenciando isso, né? Vivenciando de fato. Porque, Bruninho, abre um pouquinho o seu coração e fala o que está saindo de dentro de você nesse momento. Porque, realmente, né? Antes da gente entrar nos pormenores do histórico, só mostra aqui o que está acontecendo com você. Como é que você está vendo esse momento? É inacreditável para todos nós, né? Mas para mim, que é baseado numa HQ que eu escrevi, que tem a arte do Guilherme Petreca, meu parceiro nessa empreitada, para mim é difícil colocar em palavras, cara. É como se eu tivesse dormindo e vendo isso acontecer, que não fosse real, que não fosse tangível pra mim. Sabe, é um negócio tão grande que você fala assim, mano, eu não acredito ainda. Eu cheguei a passar por um processo de síndrome do impostor. Tipo assim, será que a HQ merece um filmaço desse? Eu fui reler a HQ. Tipo, mais idiota, quanto mais idiota melhor, we're not worth, aquilo, você lembra disso? Porque é tão grandioso, aí eu fui reler o quadrinho ainda, cara. E eu tive uma baita experiência relendo, porque faz quatro anos desde que isso aqui saiu. E eu só reli quando chegou da gráfica, né? Só que aí você relê muito perto dos trabalhos. Sim. Agora eu li distante.
E eu achei do caralho, eu me diverti de novo lendo o Gibi. Eu falei, caralho, eu realmente merece muito, mano. E aí você fala, cara, olha lá, é a minha personagem em carne e osso. É, como é que foi ver, né, as personagens ali? É inacreditável, Daniel, é inacreditável. Pô, você fala, é real. Teve uma hora que eu fiquei, tem a Celeste, né, a filha da Pilar, quem leu a HQ, quem leu a HQ sabe que ela perdeu a filha, né, a Pilar perdeu a filha. Então esse programa tem spoilers. Não, nem é tão spoiler, porque isso é flashback, né? É. Não é muita parte da história em si, né? O quadrinho ainda tá sendo vendido na Amazon, vamos deixar o link aqui. Não, a Amazon esgotou, cara. Esgotou? Esgotou, só tem um pouquinho no nosso site. Uhum. E eu vou abrir de novo no Catarse, categoria, né? No Catarse. Então a chance de garantir o Ogiva, a primeira edição, é o Catarse. Tem 85 cópias de Ogiva sobrando. Nossa. Só isso, só. E eu ainda vou presentear algumas pessoas no set, então tem umas 70 cópias sobrando. Então corra, gente. Mas a história não é envolvendo a Celeste, né? A Celeste é um personagem do passado, só que ela tá no filme, tem flashbacks com a Celeste viva. E a interação das atrizes, no caso a Sarah, eu vou falar o elenco todo, mas a Sarah Antunes, que faz a Pilar, e a Mafê, que faz a Celeste, a interação delas, eu vendo no dia, no set, eu não estava nem na hora vendo elas ali atuando, porque eu não podia ficar ali, eu via pelo monitor. Só de ver pelo monitor, eu já fiquei... Por que eu matei a Celeste? Por quê? É muito bonito de ver, cara. É um negócio de aquecer o coração, de fato, mano. E mais do que isso, você vê a Monolito e toda a galera que eles colocaram em torno, trabalhando do jeito como eles estão tratando esse projeto, com amor, carinho, dedicação, dando tudo de si. Isso dá um orgulho danado também, cara. Você fala, olha onde... Um quadrinho nosso foi parar, cara. Olha o tanto de gente. Assim, é umas 60, 70 pessoas trabalhando ao mesmo tempo em torno de um único projeto. E trabalhando, cara. Bonito, fluido. É quase um balé o set, assim, né? Tudo certinho, tudo cronometrado, tudo muito, é muito empolgante, arranjado. Cara. É impressionante. Esses caras da Monolito, eles são, assim, parceiros impressionantes. Se melhores fosse, parceiros se fosse do uma mundo. Produção independente Pipoca e Nanquim, o máximo de qualidade que a gente chega aqui é tipo o show do Gil. O trailer que a gente fez pro Blueberry, é isso que a gente consegue fazer aqui. É isso que a gente consegue. A visita do Celso do Burriro na sala. É, esse é o nosso potencial máximo técnico de produção que a gente tem. Esses caras não, bicho, eles estão acostumados com cinemão mesmo, cara. Cinemão. Cinema com C maiúsculo. Só que assim. O que nós estamos fazendo com. Só pra pontuar, o que nós estamos fazendo com o orçamento que a gente tem. O Mário da Monolito, ele que é o produtor do filme, ele falou, Bruno, sinceramente. O que nós estamos fazendo com a verba que a gente tem é milagre. É um negócio assim, por ser um cinema independente, nós estamos fazendo com verba de cinema independente, cinema grande, cara. É um milagre. É um milagre por quê? Porque todo mundo... Vestiu a camisa e está viabilizando. Então eu poderia cobrar um valor assim se fosse para um estúdio gigante. Mas, pô, os caras estão dando suando a camisa, estão dando de tudo de si. Não, eu vou fazer um valor que caiba no bolso de vocês, sabe? É. De tudo. E isso em termos de locação de equipamento, locação de luz, tudo. Todo mundo tá ajudando. Todo mundo abraçou o projeto. Abraçou por quê? Porque gostou do projeto. São projetos que os caras queriam estar trabalhando. É uma galera que está acostumada a trabalhar com publicidade, ou com esses filmes mais tradicionais que a gente vê no Brasil, né? Que é mais comédia, cinebiografia. Um projeto de terror, pós-apocalipse, com um monstro, com uma boa dose de ficção científica junto, com equipamentos futuristas, tem manopla de plasma e tal. É um negócio que a galera tá vibrando, velho. Nunca trabalhei um negócio desse, cara. Tomou afim, caraca. Você vê todo mundo empolgado, cara. Todo mundo empolgado. Desculpa, eu te cortei pra falar isso, né? Não, o que eu ia falar é que a gente já fica, em várias ocasiões aqui no Pipoca, a gente já ficou empolgado quando um projeto de um quadrinho nosso, que é um quadrinho que a gente publica, é anunciado. Tipo, o Incal, o Último Ronin, a Grande Odalisca, a gente já tem uma puta empolgação, porque a gente contribuiu um tiquinho com aquele livro em publicar ele no Brasil e apresentar ele pro público. Isso daí já causa empolgação pra gente. A gente já, vivenciamos isso ao longo desses sete anos algumas vezes. A gente fica feliz, né? Agora, é uma parada diferente, galera. É assim, um quadrinho que nasceu da mente do Bruno Zago aqui, junto com o Guilherme Peteca, que todos nós participamos da Gênesis dele. Original Pipoca, né? Tem o loginho lá, original, velho. Tipo, é um bebê da editora que tá ganhando aí o mundo de uma forma como a gente nunca imaginou. Então, lógico que a gente tá muito, muito, muito feliz. E feliz, lógico, e aí você começa a ver o resultado e vai ficando satisfeito com o resultado. E o resultado supera suas expectativas. Aí, porra, aí é de fuder. É o melhor dos mundos, né? É. Porque, vamos contar a história de como isso tudo aconteceu, isso, né? Isso. A história começa, se eu não me engano, em 2022, quando a Monolito nos procurou
Foi o Cadu, o diretor. O Cadu, o diretor do filme. A Manolito tem quatro sócios, né? O Cadu Rosenfeld, que tá sendo o diretor desse filme. O Mário, que tá sendo o produtor. O Gigi, que tá sendo diretor de fotografia. E o Feller, que tá sendo diretor de arte. Os quatro são sócios da Manolito. E a gente fez uma reunião com o Cadu, especificamente. E, na época, ele veio aqui junto com o Guilherme Petreca pra gente fazer a reunião com todo mundo, né? E ele aí... te abordou? Foi na época de um Anime Friends, alguma coisa assim? Como é que foi isso? Como é que foi a abordagem dele? Não, ele me abordou, se eu não me engano, via Petreca. Via Petreca, via tá. Petreca. O Petreca e ele chegaram a trabalhar num filme de animação muito tempo atrás. Então, eles já se conheciam. E porque o Petreca é desse meio também. É, né? O Petreca tá envolvido com animação, audiovisual e tal. Ele trabalha como concept artist para diversas produções. Então o Cadu falou com o Petreca. E falou o quê? O Cadu e todo mundo da Manolito são fãs de quadrinhos. E o Cadu leu Ogiva e gostou muito de Ogiva. Já assistiu Pipoca e tal. Já curti, era inclusive, fã de Pipoca e tal. Galera, o Cadu também desenha e tal. Desenha pra caramba, mano. Esse pôster do Ogiva aí foi ele que fez. O storyboard todo é dele. O storyboard inteiro é dele. Ele trouxe pra gente aqui na época uma HQ que ele publicou naquela coleção Calafrio. Verdade! Revista Calafrio. Né? Revista Calafrio. Uma historinha dele, uma história curta, né? Uhum. Pode crer, mano. Aí o Cadu falou com ele que tinha dourado a HQ. E que vislumbrava essa HQ, o universo é tão grande que ele vislumbrava isso no cinema. Não essa HQ especificamente, porque isso aqui é inadaptável para a verba que a gente tem. Primeiro que daria um longa-metragem, segundo que tem muita coisa, tem monstros enormes, tem muita cena de perseguição de carro, muita cena de luta, explosão. É realmente muito difícil de adaptar. Um elenco bem mais extenso. Muito né? maior. Mas assim, como o universo é grande, dá para expandir o universo por meio de um filme. E aí ele falou com o Gui, que o Gui falou comigo, que falei com vocês e nós topamos encontrar o Cadu. O Cadu trouxe até na época um curta-metragem que ele tinha feito para nos apresentar a ideia dele. Realmente um curtazinho mesmo, um negócio muito curtinho. Já era impressionante já. Que era o Mori, um dos atores desse filme, num sótão, que é o sótão da casa do Cadu. E ele tá lá e aí começa a andar um monstro no telhado e ele fica assustado com aquilo e sai. Então tem a chegada dele no sótão, né, com uma máscara de gás, a arma, vendo que o lugar é seguro, e depois o lugar não sendo mais seguro com uma caminhada em cima, cai uma poeirinha e acaba ali, só pra ambientar a gente. Uhum. Só que nisso já deu pra ver que eles são fera. Sim. Aí eles trouxeram os outros filmes que eles tinham feito, que a Manolito tem muita coisa. Nosso vídeo... Eu lembro de um western, né, que eles fizeram. É, ganharam até prêmio na Itália com esse western aí. Na época que a gente fez o vídeo de abertura do Catarse, a gente fala bastante da produtora Manolito, né? Então voltem lá pra ver aquele vídeo também. E aí ele nos apresentou e a gente ficou de cara. E aí, o que faz pra esse filme aí? Aí ele falou, ó, tem que ter uma verba muito grande e tal. Verba essa que a gente não tem. Estamos falando de uma verba de 400 mil reais pra cima. Sim. E a gente não tinha, não temos esse dinheiro pra dar pra eles. Então qual que é o primeiro passo? Vamos fazer um catarse. Catarse pra quê? Pra vender o filme pra uma audiência que, no caso, são vocês. Que nos ajudaram e seguem nos ajudando via Catarse, garantindo seus ingressos virtuais para assistir ao filme. Mas aí, nesse primeiro momento, logo depois da reunião, você pensou assim, será que isso aqui vai virar alguma coisa? Acho que não vai dar em nada, não. Ou você pensou, não, vai dar alguma coisa assim? Qual foi a sua reação, assim? Olha, porque nós somos comumente abordados para N projetos. O tempo todo, galera. É. E muitos deles, a grande maioria, você fala, puta, cara, a ideia é até boa, mas não vai dar em não nada. Não vai dar em nada isso. Né? Já aconteceu diversas vezes aqui. Diversas vezes. Então... Nós já tivemos muitas reuniões, não com filme, mas até mesmo quadrinhos, tentando viabilizar coisas que no fim das contas morre, não dá certo, porque custa muito dinheiro e não vira, e sabe? Qual foi o seu feeling na época? Cara, na época, eu abri o coração esses dias numa live, mano. Eu tinha dois feelings. O primeiro, caraca, eu quero muito que isso vire. Porque eu tô falando do filme do gibi que eu fiz, porra. Eu quero muito que isso dê certo. E o segundo era o medo de fracassar. Porque não é fácil você conseguir erguer 400 mil reais, no mínimo, por um filme desses. E aí o Cadu falou, não, vamos de Catarse, etc e tal. Aí eu, beleza, eu vou abrir o Catarse, vou colocar meus dois sócios nisso, vou colocar o nome do Pipoca e Nanquim nessa jogada, e se o Catarse fracassa? Porque o Pipoca tem reputação, né? Bruno Zago tem, assim, dentro do meio dele. Meio duvidosa. Entre os pares ali tem certa reputação. Entre seus pares ali, familiares. Dá pra só chamar de reputação. Agora, Pipoca e Nanquim... Pipoca e Nanquim é um negócio, né? A Lei Paulo Gustavo não veio antes do Catarse? Não, então, como é que foi a história esquema? Foi o seguinte, a Lei Paulo Gustavo não existia nessa época. Não existia. Não existia. Então, a primeira ideia nossa foi o Catarse. Então, meu medo de fracassar já veio dali. Só que eu falei pro Cadu, falei, não, vamos Cadu, vamos nessa. Porque aí você tem, eu até falei isso numa live, você tem duas opções pra lidar com medo.
Uma é deixar o medo vencer. Se o medo vencer, você não vai fazer. E pronto. Quantas pessoas eu acho que não param nessa etapa aí? Não se arriscam, não vão à frente por causa do medo de fracassar. E não só de fracassar em público. Porque se fosse um fracasso, ia ser um fracasso pra todo mundo ver, porque a campanha do Ogiva era tudo ou nada. Uhum. Então se ela não desse em nada, todo mundo ia ver, olha lá, ó, os fracassou, cara, os caras não conseguem, olha lá, ó. E os haters nossos, a galera que gosta de ver os outros se perder no caminho, sabe, fracassar. Tem muita gente que ri disso. Sim. Eu acho que é muito louco, porque a gente vê uns 300 comentários por dia nos elogiando e falando bem do nosso trabalho. Mas basta vir um ou dois falando mal, que esses dois acabam te pegando mais na tua cabeça do que os 300 que falam bem. Sim. Tem comentários muito maldosos. Então você fica com medo disso. Quantos não param aí, tá ligado? E não vão em frente. Só que eu falei, não, mano, eu vou. Foda-se, eu vou em frente, cara. E vou acreditar e vamos nessa e vou dar tudo de mim pra isso aí ir pra frente. Se fracassar, eu não vou sentir vergonha, não tem que encarar isso como uma coisa ruim. Pelo menos fracassamos tentando. É, não pode entender fracasso como algo definitivo, né? É só um desvio de curso, né? E eu lembro que na época a gente conversou bastante também, porque, tudo bem, campanhas de catarse para viabilizar quadrinhos, livros e tal, é uma coisa bastante comum, né? Você vê à torta e direito e tal. Mas se você não vê tantas campanhas assim para um audiovisual, e você não vê valores tão elevados e tal, lógico que existem valores astronômicos, não é isso que eu tô falando, galera. Tem campanhas que arrecadam milhões, é isso que ele tá dizendo, A gente fica pensando, pô, que tipo de recompensa que a gente vai dar? Como é que a gente vai engajar essa pessoa? Vai entender que era o nosso filme em si é uma recompensa. Era o nosso primeiro catarse, mano. Primeiro catarse, a gente nunca tinha feito. Então tem muita incógnita nesse meio do caminho, sabe? Uhum. E aí que bom que a gente fez, porque no fim das contas não só bateu a meta, como voou. A gente bateu 150%+ da meta, arrecadamos 450 mil e uns quebrados. Ou seja, deu super certo. E aí hoje, olhando pra trás, eu penso, se eu tivesse parado lá por causa do medo, se eu tivesse falado, não vai dar certo, é muito arriscado, se eu fracassar, vai ter hater me zoando, lasque-se os haters. Se você toma a decisão com base nos comentários maldosos, você tá tomando decisão errada. Aí você tem que se apoiar nas pessoas que estão incentivando o seu trabalho. E a partir do momento que a gente jogou a ideia pra galera, muitos apoios vieram. Então, claro, sozinho você não vai fazer as coisas. Tanto que foi muita dedicação em cima, muita live, muita divulgação. Eu fazia live de 4 horas, vocês faziam diversas comigo, mas sem vocês eu fiz um monte também pra viabilizar o negócio. E que bom, né? Foi uma grande lição que eu aprendi na minha vida. Eu fiz uma live falando isso. Foi uma grande lição. A lição, não deixa o medo da coisa te dominar, mano. Vai em frente, porque olha só, graças a isso a gente fez uma baita conquista. Olha o que tá rolando. Só que aí, outra coisa. Na época, cara, eu não imaginava que a Monolito ia entregar tudo que eles estão entregando agora. Não, eu botei fé nos caras por tudo que eles apresentaram, por conta do histórico, mas é um projeto grandioso, né? Eu falei, será que vai ser tudo isso mesmo que eles estão falando? Ô Daniel... Será que tem condição de fazer tudo isso? Acho que por conta do meu lado leigo de cinema, eu imaginava, os caras... uma câmera e um bocado de luz. Assim, isso que eu imaginava. Só pra pontuar pro pessoal que tá escutando e entender a ordem cronológica, essa ideia do Catarse veio, tá, galera? Mas não foi... Não tá falando que a gente abriu o Catarse. Não, isso veio, foi lá em 2022. Isso, e assim, como vamos viabilizar? Vamos viabilizar desta forma. E aí começou-se a conversar. Reunião com o Catarse, reunião entre nós. Começou a escrever o roteiro do filme. O roteiro do filme, e tal, não sei o que lá. Foi um processo que levou um tempão. Mais de um ano, Aí aconteceu a tal da Lei Paulo Gustavo. O edital Paulo Gustavo da Lei Paulo Gustavo. Cara, e isso daí foi um projeto de lei que veio para ajudar artistas que foram muito afetados por conta da pandemia. Porque o processo de pandemia prejudicou muito o trabalho de artistas de todos os ramos. Ramo audiovisual, ramo musical, ramo literário, todos os ramos. Uhum. Então, vamos injetar dinheiro na economia brasileira promovendo o trabalho de artista. Afinal, se um músico faz um show, ele arrecada dinheiro para a cidade. Uma peça de teatro é viabilizada, ela vende ingresso, ela gera empregos, ela arrecada também. Então, é o dinheiro que reverte em cultura, entra na economia, gera empregos. E aí a gente escreveu o Ogiva. E o projeto foi viabilizado, a Lei Paulo Gustavo, em várias cidades. A gente inscreveu em Indaiatuba, terra da produtora Monolito, onde eles moram lá. E aí ganhamos em primeiro lugar e conseguimos uma verba de 200 mil, que era uma verba pra começar. Uhum. Não é ainda o que a gente precisa, mas dá pra fazer pelo menos um curta-metragem. E aí quando abriu o Paulo Gustavo, a gente pôs o Catarse em espera,
Porque uma coisa é abrir um catarse para capitalizar do zero, outra para capitalizar a partir de uma determinada verba. Muda até a quantidade de dinheiro como meta. Uhum. Então a nossa meta era o que precisava para complementar o edital e transformar de curta em média metragem, que é cerca de 40 e poucos minutos, o suficiente para ser um episódio de série de TV, digamos assim. Piloto, né? Um piloto de TV. E aí é muito louco você observar, porque as coisas estavam caminhando, galera, mas estavam caminhando num ritmo próprio. Mas quando acontece uma coisa como o edital, vem a questão da necessidade, porque o edital obriga você a fazer uma entrega. Até tal data. Prazo, é o famoso deadline. Isso. E a necessidade é a mãe da invenção, não é isso que falo? Então, a partir do momento que a gente, em Pipoca e Nanquim, e principalmente a Monolito, tinha que cumprir esse edital, os prazos foram revistos, né? E os processos foram acelerados. Muito. Eu tive que varar, eu varei umas duas noites pra botar esse catarse no ar, cara, pra dar tempo de colocar ele no ar. Que já tinha começado as correrias da CCXP também. Sim, sim. CCXP também foi um negócio. Porque não parou nada. A empresa Pipoca e Nanquim continuou. Normal. Continuou por hora, né? É. E muitas vezes acelerar os processos, por mais que você sofra na época, acaba sendo um negócio bacana, né? Porque te obriga a fazer, vão pra guerra, agora é guerra. Agora é só pra frente, né? Não dá mais pra trás. Não dá pra frente. Não dá pra voltar e pensar, e se a gente fizer? Não, agora tem que viabilizar, cara. É a hora que você deixa seu medo de lado e, mano, vou. Ganhei primeiro no edital, tem um baita de uma história, tem uma galera foda comigo, eu vou e vamos que vamos. E aí deu certo, né? O processo do roteiro foi muito legal também, porque como eu não entendo nada de roteiro de cinema, o que eu falei pro Cadu foi, Cadu, eu vou fazer uma história, o argumento, sabe? Vou te dar o argumento, o resumão da história, tudo que eu imagino aqui pra ela. Né, que eu queria trazer a Pilar de volta, a protagonista aqui da HQ. Então é um prequel de Ogiva, né? Uhum. Ainda tem que criar até o subtítulo do filme. Então o filme termina quando a HQ começa. Então emenda certinho. Você vai ver o filme, terminou o filme, você emenda a história na HQ. Cataclismo, hein? Cataclismo. Não. É uma palavra só muito impactante, igual Ogiva, entendeu? Só quem tá por dentro. Você não vai mais usar Cataclismo pra nada. Agora eu vou usar no 100 discos para conhecer a Guardiola. Foda-se, perdeu o Cataclismo. Faz um disco lá chamado Cataclismo. Eu insisti, perdeu. Só quem tá por dentro das piadas internas do canal pega essa. Aí eu escrevi o argumento e passei pro Cadu. E o Cadu desenvolveu o argumento na forma de roteiro de cinema. Só que aí, cara, foram 13 versões. Afinal, é o Bruno Zago. Não! Por que me topas? Não foi isso. É que aí o Cadu escreve na versão de cinema e fala assim, Bruno, aquela tua primeira ideia lá não dá pra filmar. E em vez dela, eu sugiro esta. E aí eu vendo, puta, Cadu, gostei. Mas ficaria melhor se fosse assim. E aí vai e vem. Aí beleza, começa-se a pensar locais de filmagem. Quando o Cadu desenvolveu sozinho lá, mas ninguém da produtora... Eu e o Cadu fazendo só roteiro. Só vocês dois. É, tipo, argumento, Bruno Zago e Cadu Rosenfeld. Roteiro, Cadu Rosenfeld. Tá. Ele assina o roteiro em si. Aí, quando você começa a pensar nas locações de filmagem, você tem uma em mente. Diversas da que o Cadu pensou não rolaram de fato. Porque não deu certo de alugar, hein? O valor era muito alto, proibitivo, então o próprio local falou, não quero alugar pra vocês. E aí você tem que reestruturar aquela cena, que antes foi pensada pra um set específico, agora é outro. Então é mais idas e vindas no roteiro. Não era pra ser na igreja, mas ia ser dentro de um poço agora. Né? Tipo isso. Né? Vamos supor, como é que você... Muda tudo. E aí então eu e o Cadu teve... Tudo isso. Então eu fiz muitas reuniões, muitas calls com o Cadu pra ir afinando o roteiro conforme ia se apresentando as possibilidades, saca? E aí, beleza, fechou-se o roteiro. Uma vez que o Catarse foi viabilizado, e beleza, deu tudo certo no Catarse, chegou a hora... E esse Catarse foi uma novela, hein? Oh, lembra? Foi, caraca! Oh, meu foi Deus uma novela emocionante! Nossa, quer matar todo mundo no coração, meu Deus do céu. Foi, cara. Não, vamos contar os bastidores do Catarse, porque chegou na reta final, cara... Começou-se o rebuliço entre todos os envolvidos, tipo, será que vai rolar? Não vai rolar? Não vai... Aí tem do Catarse, tem aquele lance de os apoios pendentes. Aí dava Danielzinho somando todos os apoios pendentes e o valor. Drago, somando os pendentes... Bateu, já bateu, Bruno, já bateu. Somando os pendentes, eu acho que dá. Mas e se os boletos não forem pagos? Aí não dá. Era uma loucura, cara. A gente ficou muito tenso. O Cadu... No auge da sua ansiedade, chegou a fazer uma versão do roteiro em curta. E mandou pra mim. Sabe o que eu fiz? Queimou. Falou, não, eu não vou nem ler. Falei pra ele, não vou ler, Cadu.
Eu não vou ler. Eu vou conseguir esse média-metragem pra nós, Cadu. Eu me recuso, Cadu. Me recuso. Eu não vou dar força pra essa ideia. Delete. Tá, não dei, mano. E Deus, ainda bem, né? Eu nem cheguei a ver a versão curta. Mas ele tá certo, ele tem que pensar. E se não rolasse, mano? Claro. Se não rolasse? Tanto que rolou na reta final mesmo. Foi uma virada histórica. Na última semana, né? Na última semana, graças ao peixe. Graças ao não vídeo. Foi graças ao graças peixe. Graças ao vídeo do peixe. Não foi. A gente com viagem marcada, vocês lembram? Com viagem marcada há mais de ano já, cara. Deus do Bruno céu. Pensou em não ir pra viagem até. Ele falou, mas lá não vai dar pra fazer live. É, agora, eu falei, e o meu filme, como é que fica se não viabilizar? Porque a nossa viagem é pegar os três últimos dias de Catarse. É. Vou perder esses três últimos dias, mano. Mas que loucura. Bateu antes. Bateu pra viajar e assumir os compromissos lá no evento. Foi um evento em Angulême que a gente fez vários vídeos aqui no canal falando. Mas foi um catar. Aí quando bateu, eu tava na estrada, mano. Eu tava dirigindo para Araraquara. Aí começa o meu zap. Bim, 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 bim. E eu vendo assim por alto, que eu tava na estrada, só pode ver a notificação ali em cima. E não dá pra você ler muito bem. Eu só li assim. Aê! Porra! Bateu! Aí é fácil você ver. Eu lembrei disso agora. Você lembra que a gente tava lá na correria e tal e tava com a fornalha no grupo do Zap? Sim. E aí começou a hora que bateu. Bateu! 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 Eu, você, aí a fornalha. Berrando, de foda, foda, foda. E o Bruno? Aí alguém. Cadê o Bruno? Morreu. Infartou. 20 minutos. Cadê o Bruno? Eu na estrada, cara. Aí, mano. Aí, impagável. Foi com emoção, né? Isso que é legal. Foi com emoção, mas gostoso ainda, né? Impagável. Vocês acharam que eu tava onde, mano? Sei lá. Cadê o Bruno, cara? Eu tinha morrido mesmo. Não, eu pensei, eu falei, pô, cadê o Bruno? Mas ele sempre dá dessas, né? Ele sempre tá atrasado. Tava atrasado até pra comemoração do filme dele. No cinema, quando for estresse, vocês vão ver, o Bruno vai chegar atrasado. Já vai ter passado o... O começo do filme. O que aconteceu? Perdi alguma coisa, Danielzinho? Aí, mano, a Thaís, eu falei, Thaís, pega seu celular e me grava, pelo amor de Deus. Aí a Thaís virou pra mim e eu fiz um shorts, né, um stories barra shorts dentro do carro, comemorando muito. Aí o nosso amigo York me ligou, a galera começou a me ligar, aí eu estacionei no grau pra poder ligar pras pessoas, comemorar, comecei a mandar mensagem, aí foi a hora de comemorar. Mas foi um dia histórico, né, cara? Foi. Que virada. Foi. Depois a gente fez a live da virada com a própria galera da Monolito, todos eles vieram aqui, participaram, não só eles, como diversos dos envolvidos no filme, né, que estavam aqui conosco. Aí beleza, tamo com a verba pronta, bora fazer a coisa. Aí começa... Realmente a produção em si. A pré-produção, né? Pré-produção. Né? Que... Aí saiu mais da gente e foi mais pra Monolito mesmo. É, aí acaba o meu trabalho. Tipo, beleza, agora. Descansa, Bruno, brilhem. Um pouco. Brilhem. Cadu, Mário, Feller e Gigi. Brilhem. Vocês têm total confiança, vai lá, faça o que sabem. Eu não nesse ponto, a gente não deu pitaco, a gente não se intrometeu. A gente tinha visto o set de filmagem principal, porque a gente foi fazer o trailer lá, e aí já foi super legal, já passou bastante confiança. É, o trailer do Catarse. Do né? Catarse. O trailer do Catarse. Já foi super legal, passou muita confiança. E aí nessa altura do campeonato já tava todo amigo dos caras da Monolito também, sabendo que... Já, deixa os caras tocar assim, o barco. Vai que vai, né? Confiando total neles, assim. E eles começaram. Aí você tem algumas etapas, né? O diretor e o produtor tem que começar... Ah, todos eles, né? Todos os sócios. Tem que começar a procurar as locações do filme, realmente pagar pelas locações. Fechar o elenco. E agendar a data, né? Tipo, vai ser gravado quando? Nessa data. Fechar o elenco. O elenco já estava todo escolhido, só faltava assinar o contrato. Uhum. Eles até pediram pro pessoal do elenco, olha, segura esse contrato até o final do Catarse. Batendo, a gente assina. E aí começa a produção, não só de locação e elenco. Os figurinistas têm que começar a produzir todos os figurinos. Os caras que cuidam da arte têm que começar a fazer tudo que vai compor o set, todos os elementos de cenário. Ah, vem tudo. Figurino, vem cenografia, vem uma caralhada efeito de visual. Coisa, efeito porque visual. Tem muito efeito prático, né? Tem os efeitos práticos e efeitos CGI. Sim. Também. Uhum. O efeito prático também tem que começar a desenvolver. Pô, vai ter tiro, então já tem que começar a pensar como vai ser o tiro, qual vai ser o mecanismo pra dar o tiro. Todas vai... as criaturas, né, bicho? Transformado o que o Guilherme fez no papel aqui em 3D, em realidade. É, tem uma cabeça explodindo. Por tem exemplo. Uma cabeça, tem um monstro morto no filme, o cadáver, esse cadáver a gente não queria em CG, queria um cadáver real, um monstro real. A gente viu lá no set de filmagem, ficou perfeito. Um monstro, 4 metros tem um monstro, mano, que a produtora fez. E a equipe de CGI, enquanto isso, fazendo os moldes 3D para começar as primeiras animações, os primeiros testes, em cima do quê? Dos concept artes que foram feitos antes. Então tava o Andres Ramos, um beijo, o cara é incrível, o Andres, o Leandro Benigno e o Petreca e o Cadu, os quatro
já trabalhando em concept, que é tipo os primeiros desenhos, né? Vamos fazer o monstro, pá, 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 pá. Vamos fazer a manopla, que vai ter desenho a manopla. Tudo que tá criado antes foi desenhado. Uhum. E aí o que tá desenhado chegou a hora de transformar em realidade, depois de um tempo, que é a hora que virou catarse. Aí os caras começam a fazer a manopla. A coisa que o Bruno mais gostou foi a manopla. Você muito reparou? Louco a manopla, cara. Mas é muito. E aquela máscara, hein? A máscara é sensacional. A máscara de um personagem chamado Juarez, um personagem específico do filme. Puta merda, sensacional. Mas o que eu mais gostei não foi a manopla, não. Não. Foi o Monstro Morto, cara. Monstro Morto. O Monstro Morto. Demais. Ele impressiona muito. Ele cara. Impressiona. Esse monstro você tem que levar pra sua casa depois. Foi no quintal lá em Sorocaba, lá na frente. Assim, vou expor na calçada no Halloween. É, assim, em vez de gnomo, assim, deixa lá esse monstro, bicho. A casa do lado tem uma Branca de Neve, os anões, você tem lá, e o Bruno vai ter um monstro com as tripas de fora. As tripas de fora. Cheio de flash. Cara, não, e flash e lança, né, que tava assim em cima dele, porra, muito da hora, cara. E a produção, você pensa assim, porque são pormenores que a gente mesmo não pensa, por isso que a gente não tinha... Não tinha condição, não tinha normal nenhum pra fazer. De abrir produtora, sabe? Não. É muito detalhe. É, o cenário, aquela fábrica, na minha cabeça, basta chegar e gravar. Não, os caras tiveram que preparar a fábrica. Então você tem muito item de cena na fábrica pra fazer virar uma fábrica do mundo de ogiva. Uhum. Além disso, sei lá, tem cena com névoa. Você não vai filmar na névoa, você tem que fazer a tua névoa. Sim. Você tem que levar a máquina pra fazer névoa. Uhum. Tem muito detalhe. Ah, uma placa, a hora que ela tá andando, o Pilar vai estar andando, tem uma placa de Indaiatuba. Você não pode ir pra pista e filmar uma placa de Indaiatuba real. Você não tem como permissão pra filmar na pista, fora o perigo. Você tem que fazer a tua placa. E destruir a tua placa, porque é um mundo pós-apocalíptico. A gente fez esse esquema aí, abertura de Sopranos, né? Fez, é verdade. Mas a gente... é o nosso auge de produção. O nosso auge de produção foi essa abertura de Sopranos. Foi abertura de Sopranos. Sinto até falta, Deus. Eu gostava de fazer essas coisas. Essas brincadeiras, né? E aí os caras começaram. Aí o primeiro contato que eu tive com tudo isso feito foi nos ensaios com o elenco. Que aí eu fui, né? Teve vários ensaios e eu e o Petreca fomos no último ensaio. Que aí não é só um ensaio do elenco, é um ensaio da produção inteira. Então é onde a maquiadora vai testar a maquiagem no ator. Uhum. Porque ela não pode, no dia da filmagem, fazer o primeiro teste. Sim. Já tem que ir pra lá sabendo o que vai fazer. Então vai testar isso lá. É quando a figurinista vai testar se as roupas ficaram boas também nos atores. É quando todo mundo vai ver os storyboards, vai entender melhor as falas, as cenas. E eu fui nesse dia. Teste de arma, né? Rolou, né? É verdade, o teste de arma fake, né? De disparo. Tem que ensinar as atrizes a mexer com uma arma. Nesse dia eu já fiquei mega emocionado e já achei Hollywood. Sim, fantástico. Sim, fantástico. Eu tô em Hollywood, mano. Já fiquei de cara. Isso não era nada perto do que foi o set de filmagem. O set mesmo. Puta que pariu, mano. A gente fez a visita do set com a galera que financiou a experiência VIP completa no Catarse. Eram 15 vagas e a gente fechou uma van pra ir pra lá. Nós vamos fazer um vídeo só contando essa experiência isso, da van. Isso, essa eu parte quero falar. Um abraço pra todo mundo da van. Essa parte do set já de filmar e essa experiência com o pessoal da van merece um programa... A parte, com o like de vocês. A continuação desse quadro. É, a nossa primeira experiência num set de filme. Espetacular. Mas uma coisa que rolou, que até eu me recordo que teve, mas eu não estava presente, é que um pouquinho antes de começar as filmagens, um pouquinho antes desse teste e tal, o pessoal da Monolito veio aqui numa reunião com vocês, né? Que vocês foram comer um negócio e tal, pra apresentar. Ah, sim, comigo e Daniel. Assim, todo, eu não pude estar um dia, mas pra apresentar todo o projeto e tal, o processo. Pra colocar a gente, assim, ó, fica tranquilo que a coisa. Tá rolando. Tá rolando. Eles e foram tá muito bem. Profissionais, assim. Muito. Vieram deixar a gente a par mesmo, olha, as verbas como nós estamos. Porque a verba do Catarse não veio pro Pipoca, foi tudo produtora. Uhum. Então, olha, nós estamos fazendo tudo certinho, estamos pagando tudo certinho, estamos organizando tudo certinho e começaram a mostrar fotos. Foi num dia de ensaio também, né? Foi. O ensaio foi de dia e eles fizeram reunião conosco à noite, que a gente não pôde ir no ensaio nesse dia. E ali a gente já ficou tranquilo, assim. Eu já confiava nos caras desde o começo, porque eu tava no processo com eles há muito tempo. Uhum. Dava pra ver que eram profissionais de alto nível e responsáveis. Depois desse dia, fiquei mais tranquilo ainda. Depois do ensaio, foi meu auge, eu achava, né? Aí o set foi mais ainda, assim. É um negócio que o set me surpreendeu de uma forma que eu não imaginava. Quando eu cheguei no set, vi aquilo.
cara. Eu falei, é louco, eu não acredito nisso. E aí, mas ainda falando no processo, é muito legal também como, e aí o crédito vai todo para essa comunidade Pipoca e Nanquim, que a gente fundou ao longo de todos esses anos. Na medida, 15 anos esse ano, hein? 15 anos esse 15 ano. 15 anos, e outubro faz 15. Na medida em que o projeto foi acelerando, as pessoas que trabalhavam em diferentes áreas foram chegando, né? Não pessoas necessariamente estavam ligadas a Monolito desde o início, mas pessoas que, por livre e espontânea vontade, quiseram participar desse projeto. O Leandro, que eu citei, por exemplo, ele quis participar. Ele é um o Fernando exatamente. Caruso Exato. Quis participar. Ah, detalhe, é bom passar a lista aí, todo o elenco, deixar registrado aqui, claro. Já porque são fundamentais, né? É, na descrição desse vídeo, tal qual a descrição do atual Catarse, catarse.me/ogiva, apareceu aí na tela várias vezes, tem creditado todo mundo. Desde o bombeiro que tá lá, pra caso dê alguma coisa, até o pessoal do catering, que serve comida pra todo mundo, galera da arte, galera da produção de figurino, tudo acreditado na descrição aqui. Mas o elenco eu quero pontuar. Sim. Porque o elenco, sim, aí é muito... Vocês vão ver essas pessoas na tela, né? A começar pela protagonista, a Pilar, que está sendo vivida pela Sarah Antunes. E a Sarah Antunes, velho, eu não acredito... Não só a Sarah Antunes, todos os atores. Eu não acredito... na dedicação que eles estão entregando a esses personagens. Dá pra ver que eles estão tão encantados e tão apaixonados pelo Giva quanto a gente, assim. Uhum. Quanto a gente. Quanto o Cadu, quanto o Feller, o Mário, né, todo mundo, o Gigi. Tipo, tá todo mundo apaixonado, todos querendo leram, fazer. Todos leram, todos gostaram, todos querem fazer, todos estão vendo que é um projeto muito diferente. É. E assim, podíamos dar, sei lá, ter a chance de encontrar atores que simplesmente iam receber seu pagamento, entregar seu trabalho e só. Sim. Não é isso que está acontecendo. Todo o elenco está ativamente divulgando o projeto no Instagram, em todo momento. E eles vão e comentam nas nossas postagens também. Sim, eu vi sim. que você fez uma postagem quando foi lá. Sarah Antunes foi lá e comentou. Cada stories que a gente faz, eles vão e comentam, e interagem com a galera. Sim, incríveis. E a Sarah Antunes encabeçando, porque ela é a principal. Ela está envolvida em praticamente todas as cenas do filme. Eu acredito que só tem uma cena que a Pilar não esteja. O resto, todas ela tá. Então a Sarah Antunes, ela foi em todos os dias de gravação, que começaram em 29 de abril de 2024 e terminaram em 8 de maio de 2024. Só não atravessou sábado e domingo aí. De resto, a partir do momento que começou, pulou sábado e domingo, todo dia, 12 horas de set. 12 horas, que é o que o sindicato permite. 12 horas de set, 12 horas de descanso. E ela lá o tempo inteiro. E os atores, maluco. Bom, pra mencionar os demais. Sarah Antunes fazendo a Pilar. A Lenita Oliver fazendo a Maria, uma personagem inédita. O Danilo Silva, que fez um personagem que é o sonâmbulo, né? Ele é um sonâmbulo que aparece no filme, que é uma coisa exclusiva do filme, no caso do Mundo de Ogiva. Não tem na HQ, né? São seres humanos que, desesperados pela fome, comem carne de monstro morto. O monstro morreu ali, eles, pô, tem carne ali, né? Vou comer pra dar um jeito de sobreviver. É isso ou morrer, né? E os caras comem, acabam contaminados por radiação, pelos efeitos do monstro ali, desenvolvem tumores pelo corpo, vão perdendo a sanidade e acabam sucumbindo ao canibalismo, né? Sim. E o Danilo, velho, ele tem uma cena que ele come tripa de monstro. Nossa. Efeito prático. Nossa, ficou nojento. É um negócio feio. Porque o negócio era muito fedido, galera. Vocês não têm noção. Não, mas é fedido porque na hora não devia estar tão daquele jeito. É que a gente foi no dia seguinte. Ficou um dia inteiro no negócio lá. Lá tomando sol. Ficou um dia inteiro lá. E na hora que ele foi fazer, tava fresquinho. Porque é feito de amido de milho, né? Amido de mandioca, mano. Amido de mandioca. Com corante, uma salsicha. Com corante comestível, Nossa senhora, mas ele relatou que assim, ele só não vomitou porque você tá no papel. E não faz a cena uma vez, né? Você tem que fazer várias. Tem que fazer várias. Esse pessoal se dedica, viu? Sim. Vou te falar, 12 horas de set não é brincadeira, mano. É puxado pra caramba. Não é brincadeira, cara. Merda. E todos eles terminam o dia entregando tudo. Você vê assim, eles estão exaustos. Juro, você vê. Eu fiquei lá até 5h30. Vocês foram embora um pouco antes no dia. Antes. Duas e pouco vocês foram. Eu fiquei até 5h30, foi quando acabou. Você vê, tipo, no caso, quando eu cheguei, terminei 5h30, só a Sarah Antunes estava fazendo cena ainda. Ela exausta, assim, cansada, pô, cansa. Na hora que fala ação, maluco, transforma, velho. É impressionante, é muito massa, cara. Então tá, o Danilo, eu falei já do Mori Meirelles. Isso. Mori Meirelles, que estava no curta-metragem original e agora volta pra interpretar o Juarez, que é um dos antagonistas do filme. E o Mori, e o Cadu e o Mário me falaram emocionados a repercussão que foi pra eles
voltar ao primeiro set, porque o sótão do Cadu é um dos cenários do filme também. Aí você tem, no primeiro momento, eles fazendo lá do jeito que dava, improvisado, e agora uma mega produção naquele sótão. Dias, assim, anos depois, uma mega produção. Muito legal. Tudo começou nesse sótão pra eles. Dois anos depois. E dois anos depois eles estão de volta ao sótão com essa mega estrutura proporcionada pelos apoiadores do Catarse. Fenomenal. Olha legal, que legal, legal cara. Então o Mauro Meirelles também está no filme. Tem o Diogo Monteiro. Diogo Monteiro, ele é brother do Petreca. Então ele também já estava, desde o começo ele falou, eu quero participar. E é um ator incrível. Ele e o Mori, ao longo do Catarse inteirinho, divulgaram pra caramba, ajudaram, botaram dinheiro deles. Família deles apoiou. É, botaram negócio. Dinheiro deles, então são bravos demais. E o Diogo Monteiro, ele tá fazendo o Gildo, que é um personagem que tem uma cena pontual junto com a Lenita Oliver, a Maria, né? A Maria, o Danilo e a Sara Antunes vieram depois, não conheciam Pipoca. Viraram fã, viu? Opa, se inscreveram legal. Aqui no canal, já estão fã. O Danilo aparece em todas as minhas lives. Sejam bem-vindos. Incrível, né, cara? Viraram fãs mesmo. A Sara Antunes é fã de Jodorowsky. Claro, quem não é? Já falei. Só quem não conhece. Eu vou te dar a caça do Metabarão de presente e tal. Ou seja, já são da casa aqui, já. Já estão adorando e participando ativamente do projeto. E eu mencionei antes a Mafê, que é a Maria Fernanda Reducino, que faz a Celeste. Em flashbacks com a Pilar. Por que eu fui matar a Celeste? Por que, mano? Por quê? Por que, cara? Traz ela de volta à vida. Dá uma de Marvel. Vou fazer igual o Esperança do Dragão. Faz uma parada aí. A Maria Fernanda Reducino, espetacular também. Eu estava no dia... Depois eu fui outras vezes no set. Vocês foram só aquela vez. Eu fui no set das cenas dela com a Pilar. Maravilhoso de ver, cara. Emociona muito, mano. Só não escorri uma lágrima ao vivo ali porque eu ficava com vergonha. Que isso, vergonha? Eu tinha um profissionalismo, meu Deus. Chegava em casa... Mas não, o Cadu não tá firme ali? Eu vou ficar firme aqui. E ficava firme, mano. E aí temos também a participação de outros dois personagens, que eu não quero entregar o ouro, mas o Fernando Caruso tá no filme, como a gente falou antes. E o Fernando Caruso vai fazer um papel em conjunto com a Lívia Feller, que é a irmã do nosso Vinícius Feller, querido diretor de arte. Não vou entregar o papel dela, o papel deles, que eu quero deixar de surpresa pra quem for assistir. Mas o Caruso ficou impressionadíssimo, participou de uma live conosco e deu um depoimento. E eu quero que esse depoimento não fique só naquela live de 3 horas. Eu quero que fique pontuado aqui, tudo registrado. Vejam o que o Caruso nos falou na interação comigo ao vivo. Desde o início, né? Quando eu soube que ia rolar e tal, meu objetivo era, eu quero participar. Quando eu comecei a ver, pois... as cenas e comecei a ver o cenário e tal. Bicho, agora eu só peço, eu não quero atrapalhar. Eu não quero, cara. Tá muito incrível. Tá muito de fotografia, cenário, os efeitos, as atuações. Nossa, cara, tô arrepiado só de falar aqui. Eu acho que, bicho, tem que tomar conta dessas temperas. Eu acho que isso aqui vai ser um todos os festivais internacionais. Eles vão ganhar, com certeza. Só não tenho dúvida. Demais, né? Pô, sensacional. O Caruso é um cara Caruso, incrível, bicho. Ouvi isso dele, cara. Que pô, faz filmaços por aí da Globo. Até e tudo arrepia, mais. Né? Arrepia, cara. Arrepia. Um beijo, Caruso. Você é incrível. Caruso, obrigado. Foi muito legal ver você lá. Eu fui no dia que ele gravou. Pô, não consegui ir, sabe? Troquei ideia com ele, dei um abraço nele. Eu e o Petreca fomos lá. Que parceiro, cara. Que parceiro. E pra encerrar, temos um figurante, o Thiago Arcari. O Thiago Arcari. Apoiador do Catarse também teve o papel dele na figuração. Sim, tudo bem, sim. Mas teve o papel, o papel dele lá também. Outros dois apoios muito importantes do Catarse foram de duas empresas que vieram nos ajudar, né? O HQ Barata, perfil do Instagram, que divulga promoções de quadrinho, nos ajudou muito no apoio empresarial, que segue tendo a possibilidade de apoiar o apoio empresarial no novo Catarse. Muito obrigado ao Éder, do HQ Barata, você é muito bacana, cara. E você deu um apoio imenso, seu apoio foi muito grande, é um apoio que chega... Fundamental, né? Porque posso... é uma bolada em quinta de uma vez só, né? Muito obrigado, cara. E também é o Café Vilas Boas, café incrível, que vai ter product placement no filme, né? As embalagens vão estar no cenário lá em determinado momento. Muito obrigado ao Evandro e toda a família dele aí que produzem um café de extrema qualidade.
Vou deixar o perfil de Instagram, tanto do HQ Barata quanto do Café Vilas Boas, aqui embaixo na descrição, pra você combinar com o Evandro aí de receber o café na sua casa. É, vamos deixar também o telefone do Thiago aqui, aberto, pra você entrar em contato. Figuração, né? Figuração. Não, não vou não, mentira. Entre em contato, fala mais figuração. Mas é isso, mano, esse programa já tá bem longo, mas a gente tinha que registrar tudo isso. Provavelmente faltou falar alguma coisa, sim, faltou, mas a boa notícia é que vai ter o quadro mais vezes ao longo do ano. Sim. Vai ser uma playlist. Uma playlist. A ideia é trazer todo mundo aqui. Eu quero conversar com a cientista filmes dos efeitos práticos. Quero conversar com a equipe de maquiagem, que inclusive está concorrendo a prêmio em Cannes. Quero conversar com a galera dos efeitos especiais, que inclusive trabalhou em Thor, Guardiões da Galáxia e outros filmaços aí de Hollywood. Quero conversar com todo mundo, tá? Então, com o tempo, vocês vão conhecê-los aqui no canal Pipoca e Nanquim. Eita! Que conquista! Agora o nome Pipoca e Nanquim. Nunca fez tanto sentido. Não é verdade? Olha só. Tava destinado, Danielzinho! Aê! 15 anos atrás. A gente não gostava muito do nome, lembra? Não, ainda não gosto. Mas faz sentido. Eu lembro agora, faz sentido. Galera, e lembrando que o Catarse tá aberto aí, e aí você pode perguntar, poxa, mas o filme já tá em andamento, né? As coisas já estão acontecendo. Por que que precisa do Catarse? Porque o filme vai entrar na fase de pós-produção. Outro rolê. Saca? Exatamente, é um outro rolê. E quanto maior a verba disponível para isso, melhor vai ser o resultado final. Por isso que o Bruninho falou assim com a gente e tudo, vamos abrir de novo, precisa de mais dinheiro, tal, não sei o que lá. Então, mais uma vez, a gente precisa da ajuda de vocês. E se você não tinha apoiado num primeiro momento, por conta de problemas pessoais, por conta que na época não dava, porque você não sabia se o projeto ia virar, por N motivos, agora você tem a condição de apoiar de novo e ainda contribuir para esse projeto maravilhoso que já está em curso. Foi um dos motivos de eu reabrir. Muita gente falava, eu não apoiei na época, como é que eu faço para ver o filme agora? Porque a única chance de você ver o filme é comprando ingresso virtual via Catarse. E é baratinho, hein? O apoio básico é R$25. R$25. Você recebe o link para ver o filme na sua casa. Aí depois tem os outros apoios, com um livro novo, que vai ter o quadrinho novo, junto com todos os detalhes do filme e tal. Tá aí embaixo. Quem não pôde apoiar antes, agora pode. Garanta seu ingresso virtual. Não fica de fora desse momento histórico. Se você acompanha a nossa comunidade aqui e vê o nosso esforço no nosso trabalho diariamente aqui sendo desenrolado pra vocês, vocês sabem do nosso compromisso. A gente vai entregar um bom produto e participe conosco. Nós vamos deste vibrar. Momento histórico. É. Faça parte desse momento histórico. Faça parte com a gente, galera. Não deixe isso passar, não. Vai ser muito legal, mano. Tá aí, agora. Agora é a hora, são 80 dias de campanha, vai até comecinho de junho. Boa. Mas que não seja uma reta final tão emocionante quanto a outra. Vamos logo nessa, não, né? Não, que seja emocionante sim. Não, eu quero muito bater mais gostoso. Antes, Danielzinho. Ah, é? Você quer bater antes? É, por favor. Tá bom. Tchau. Tá bom. Valeu, tchau. Tchau.